Você quer conversar com a vovó? Quer? Você é tagarela, você é tagarela, você é tagarela. É do banho. Você é tagarela. Quanta conversa, vovó! Quanta conversa! Olha pra mamãe. Olha pra mamãe. Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Cadê a mamãe, vovó? Eu vou batizar, vovó. Eu vou batizar. Simalia.